Churrascão na obra. Nós estamos aqui para fazer a entrega de mais um churrascão na obra. Pois é, você tá vendo aqui na placa aqui, ó. RKM é parceira nossa, parceira da entrega que a gente faz de sexta-feira na sua obra. Aí você vai me perguntar como é que eu faço para participar. É fácil demais, você vai mandar mensagem para a gente, você vai fazer a inscrição acessando o nosso portal, o RCN67 ou também da Cultura FM ou TVCHD. Fez o cadastro, na próxima sexta-feira a gente pode estar entregando na sua obra. Quem está aqui junto comigo hoje para fazer a entrega, parceiro nosso, Daniel da RKM. Daniel, como é que tá? Tudo bem? Tudo bem, então aí mais uma entrega de churrascão na obra, né? Prestigiando esse grande evento junto com o nosso amigo Camargo, da construtora Camargo, né? Vamos lá, vamos falar da RKM, depois a gente já vai bater um papo com o Vinícius também para ele receber churrascão. A gente é bastante associado no segmento de máquinas, né? Mas além disso, a gente tem um mix de produtos muito grande, né? E dentro da construção civil, a gente está presente com toda a linha de materiais hidráulicos elétricos Tigre, toda a linha de materiais hidráulicos e metais Deca, sistema de aquecimento solar, de energia solar fotovoltaica. Então, muitas novidades, muitas coisas boas. Bacana. RKM também junto com a gente na sua obra. Precisou? Pode contar com o Daniel que ele vai até você. Então, agora a gente vai fazer o seguinte. Vamos receber o Vinícius, então, Daniel? Vem cá, Vinícius. Tudo bem? Vinícius, você foi o ganhador do churrascão na obra dessa sexta-feira. Beto, pra gente é um prazer enorme receber a RKM aqui com esse patrocínio, né? Esse churrascão na obra, o Grupo TVC. A gente fica muito contente. Assim, a gente indica a RKM e fica muito contente. A gente sabe da qualidade do material, o atendimento. E aqui a gente vai fazer uma festa e confraternizar. A gente fica muito contente nessa tarde, sexta-feira. Então bora, vamos lá, Edinho. Vamos ver agora. O ganhador tá aqui, o Vinícius Daniel da RKM tá aqui. Nós vamos invadir a obra agora pra gente comer, pra beber, por nossa conta. Isso aí, vamos lá. Vamos junto com a gente lá. E olha, um dos requisitos que a gente fala para você fazer o cadastro aí no churrascão na firma, na churrascão na sua obra, é o seguinte: a gente tem que chegar na obra, Vinícius, você tem que estar com o radinho ligado na Cultura FM. E aqui a gente viu que já tá. Aqui todo dia 106.5 Cultura FM. Diretão. O pessoal tá trabalhando aqui ouvindo música lá. 6h50, antes de começar os trabalhos, o radinho já tá ligado. Primeira coisa que faz. Essa é a primeira obra do dia, é ligar o rádio. Olha aqui, Edinho, olha lá, ó, radinho. Sendo assim, então, agora o que a gente vai fazer? Vamos comer? Agora vamos pro churrascão. Vamos pra lá, dá uma olhada aqui, ó. Três, dois, um. E olha, todo mundo aqui já tá esperando, o churrascão já tá no jeito. Vinícius, vem cá. Vou apresentar todo mundo aqui da obra, o pessoal já tá aqui, eu fiquei sabendo que teve gente que nem almoçou hoje. Rapaz, né, tá na expectativa, tô falando pra você que tá... Ficou uns dois dias sem almoçar, sem comer nada. Vamos lá, vamos começar. Quem que tá aqui, ó? Quem que é? É o Carlinhos. Carlinhos, tudo bem? Tudo bom. Esse aqui não pode faltar, Ixi, não? Esse é o essencial. Mas come bem? Rapaz do céu, esse dá um prejuízo, hein? É verdade, você tá sem almoçar dois dias? Ah, esperando o churrasco, né? Ah, tá certo. E esse aqui, Vinícius? Esse é o Jorge. Ô, Jorge, olha pra gente aqui. Jorge, você ficou feliz com os presentes aí? Opa, muito bom. E o churrasco? Bom também. Você não tá na gelada ainda, não, é? Não, tô tomando um refrigerante ali, é. Primeiro, só pra aquecer? Só pra aquecer, depois... Ah, perto do patrão não vai, né? Aí não dá. Vem cá, Vinícius, quem mais tá aqui? Denis, beleza? Da Calha, é nós. Nós que desenrola. Esse aqui não tem jeito, tem que ter, né? Parceiro sempre. Direto. Todas as obras, tamo ligado aí. Aí sim, vamos lá, quem mais? Quem tá aqui? O assessor do Zé. Esse aqui é o seu ajudante. É, agora. E ele veio pra comer também. Chama ele hoje aqui. Fechou hoje? É. Já tá aprovado já? Já peguei, passou no teste. Tá ótimo, vamos lá. Agora a gente vai fazer a melhor parte de todas. Enquanto você vai ficar acompanhando a imagem aqui do churrascão, a gente vai comer e vai beber. Bora junto com a gente. Se você também está querendo um churrascão na sua obra, é muito fácil. Basta você participar através do nosso Facebook, na nossa rede social, também pelo nosso site. Detalhe, quero agradecer também aqui o Porto de Areia Nova Esperança, na Avenida Clodoaldo Garcia, 3173, na saída para Campo Grande. A Dubai Conveniência, na Avenida Filinto Miller, 1684, fica ao lado da Tabacaria Dubai. Super bacana também para você conhecer. Arara Azul Materiais de Construção, na Rua Bruna Adelaide,
4062. RKM Máquinas, junto com a gente aqui também, o Daniel, né? Aqui tem sempre soluções para você. Tietê Materiais para Construção, na Clodoaldo Garcia 517, e também apoio do Mercado e Açougue Fábio Lanches. Bom, semana que vem, ou daqui a 15 dias, pode ser que a gente não se encontre aqui. Por quê? Tá estreando, dá uma olhada aqui, filma aqui, Edinho, filma aqui. Rodrigo Souza está chegando junto com a gente aqui, é mais um integrante da nossa família do Grupo RCN de Comunicação. Grupo RCN sempre fazendo a diferença com você, e o Rodrigo está chegando para entregar mais o próximo Churrascão na Obra e realizações assim como hoje, Rodrigo. Muito bacana, viu, Beto? Foi fantástico acompanhar vocês entregando, realizando sonhos, né? A gente vê toda a recepção das pessoas, realmente feliz em receber aqui toda a nossa equipe, e estou muito empolgado e louco para visitar a sua obra também, como o Beto fez hoje aqui, e fazer, realizando do sonho, né? De todo mundo. Eu tô empolgado, viu, Beto? Próximo pode ser aí. Faça sua inscrição hoje mesmo, viu? A gente se encontra de novo aqui na telinha da TVC no próximo Churrascão. Valeu, parceiro! Valeu, Edinho! Valeu, pulseirinha! Até semana que vem!